Para quem acompanha One Piece, especular quem serão os casais no final da obra é algo até mesmo bastante comum. Inclusive, os chips acabam gerando muita discussão na fandom. Porém, aparentemente, um detalhe do capítulo 1084 revela o fim de uma grande discussão sobre um casal no final da obra de One Piece. E se você quer saber qual foi esse detalhe que revela isso, vem comigo porque eu vou falar disso agora. Mas antes, deixa aí o seu likezão e se for novo por aqui, se inscreve no canal. E sem mais enrolação, solta a vinheta! Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? A Shonen Jump dessa semana trouxe algo incrível para os fãs de Lunami e que espero que esse casal aconteça até o final da obra, porque ela trouxe um detalhe que pode revelar um foreshadow que Luffy e Nami serão um dos casais que ficarão juntos ao final da obra, e vamos agora a esses detalhes. Na capa da revista, nós podemos ver Luffy todo vestido como um rei, na sua mão, uma caveira escrito rei. Aí você me diz, mas Everton, ele está vestido como rei dos piratas porque esse é o sonho dele, ele quer se tornar o rei dos piratas. Eu até poderia concordar que é apenas isso, porém, na capa do capítulo 1084, temos um novo detalhe. Muitos não perceberam porque ficaram reparando apenas nas garotas de biquíni brincando na praia. Porém, aqueles mais atentos perceberam um detalhe. Na camisa de Nami tem escrito Rainha. E de acordo com meu parco conhecimento de nobreza, a rainha geralmente é a esposa do rei. Claramente que isso pode não significar nada, porém, vindo de Oda, com certeza vai significar alguma coisa. E como o teorista de One Piece fica caçando chifre em cabeça de cavalo, é claro que aqueles que são fãs de Lunami não perderão a oportunidade de sair espalhando pelo mundo que Oda confirmou o seu casal favorito. Eu particularmente acho que Luffy e Nami tem mais uma relação de irmandade do que de casal em si. Porém, se Oda decidir, pra mim está ótimo. E vocês, o que acham dessa teoria? Pode ser apenas maluquice? Ou você acha que realmente tem um fundo de sentido, considerando que Oda é um dos reis do Foreshadow? Caso isso seja verdade, você concordaria com essa escolha? Joga aí nos comentários, porque eu quero saber a opinião de vocês. Se você chegou até aqui, não esquece de deixar o likezão. Se for novo por aqui, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Infelizmente hoje, eu fico por aqui. Um abraço e fica com Deus!